E o cantor Nando Reis, ex-Titãs, se pronunciou ontem no Twitter. Triste Brasil que mata quem protege as florestas e defende os povos indígenas. Essa é a cara do governo Bolsonaro, a cara da morte. E também em seu show ele prestou uma simples homenagem, mas emocionante, aos assassinados Bruno Pereira e Dom Phillips. Assista. Nessa quarta-feira, depois de uma semana de angustiante busca, foram encontrados os corpos de Dom Phillips e Bruno Pereira. Impossível não mencionar esse fato pelo absurdo que é um país onde aqueles que combatem o garimpo ilegal, a pesca ilegal, a derrubada da floresta, aqueles que protegem os povos indígenas, são assassinados e tratados como criminosos. Eu queria apenas prestar a minha solidariedade aos familiares, o meu apoio a todos os ativistas e o meu repúdio ao governo que tem desdém pelo meio ambiente como esse. Marina, Marina.